olhem ao seu redor, irmãos. O Covenant, os Forerunners, os humanos. O que une eles? A vontade de subjugar, controlar, escravizar. Que seus monumentos desmoronem. Thank you.
Um pedido de socorro do NSC. O esquadrão tá perto. Chief, reforça os inimigos. Thank you.
Estamos detectando outro pedido de socorro do NSC. Tá bem perto. Silêncio!
Os fuzileiros vão viver para lutar mais um dia. Espero vê-los nas bases. O Chief está na guarda. Que isso? Fragata. Classe Mulsanne. Identificada como Mortal Reverie pela fuselagem. Se vamos causar impacto nesse anel, precisamos de uma base de operações. Tá bem acabada, mas é um abrigo. Área defensível, sem sinal de atividade dos banidos. É, isso pode dar certo. Algum Spartan no alcance de comunicação? O Spartan Griffin está no alcance, mas seu sinal está sumindo rapidamente. Vou ser rápida. Abra o canal. Acho que encontramos nosso ponto de encontro. Thank you.
Pedido de socorro do NSC próximo, Chief. Marcando a origem. Pedido de ajuda do NSC. Nenhuma resposta. Devíamos conferir. Os inimigos. Ah!
atirando. Você trouxe esperança para esses fuzileiros, Chief. Eles nunca vão esquecer. Lidere o caminho, Chief. Fiquem atentos. Cuidado com os invasores. Essa coisa é velha, muito velha, e cheia de dados. Bem, se é que dá pra chamar de dados. A maior parte tá criptografada, mas deu pra interpretar uma partezinha. Tem mais lá fora. Eu consigo senti-los se comunicando. Vamos andando, fuzileiros.
junta à batalha.
acha que pode pegar o plano? Esses dados são tão estranhos. Nem tenho certeza se todos são de Forerunner a rigor. As linhas desse código são mais velhas que o próprio Zeta Halo. Talvez até mais velhas que os Forerunners. De tudo que sabemos sobre eles, ainda é muito pouco. Não esqueça, temos uma boa pista para averiguar na escavação da qual o Spartan falou.